querem saber como é que está achando essa realização do DMJ aqui na cidade de Rosário, sendo que é a primeira vez que o DMJ é realizado fora da região. Vamos lá. Primeiro, esse projeto de realizar o DNJ aqui na Forania São Benedito, ele já vem já de outros tempos, porque a gente começou a descentralizar o DNJ. Porque antes a gente fazia o DNJ na área do centro de São Luís, Colégio Marista, Parque do Menino. Nós estamos aqui com o Padre Alcino, nós queremos saber. Nenhuma grande alegria para toda a Forania de São Benedito acolher o DNJ 2011 aqui na nossa Forania. Para a nossa paróquia, uma alegria especial, porque nós representamos a Forania nesta acolhida. E assim, juntando esses milhares de jovens que vêm que vieram de todas as paróquias da Arquidiocese, poder celebrar esse momento de vivo ardor missionário, de compromisso da juventude, com o propósito de anunciar o Senhor a toda a juventude. É a primeira vez que participo com este DMJ a nível da Arquidiocese. O que eu gosto, né? Olhando para estes jovens, alegria de viver, de dançar, de estar juntos, parece que estar já no paraíso, né? No meio deste inferno, deste mundo, com muitos desafios, há momentos que o jovem gosta de estar juntos, passar algum tempo juntos, todo saudável, e recarregar um pouco as baterias, né? Para enfrentar a vida deles, com todos os desafios que acabamos de dizer agora na nossa sociedade. Descentralização do DNJ de São Luís para cá é um grande marco, como foi dito hoje pela manhã na missa. Penso que nós estamos de parabéns, toda a juventude, a diocese.